O programa Entre Amigos desta semana recebe as cantoras mirins Jéssica Gomes, Belle Mariano e Duda Freitas, que vão mostrar muito talento, além de um bate-papo descontraído. Não perca! É neste sábado às 19 horas no canal 180 da Brisa Net. Esta é uma parceria com a TV Câmara de Fortaleza. Música.